Join me right now on Kumite TV is Bellator featherweight contender Talita Treta. And joining us is her manager, Aurelio. Thank you so much for coming on the show. You're very welcome. Our pleasure. The first thing I want to start with is, did Talita get married recently? Talita, está perguntando se você se casou recentemente. Aham, me casei em Vegas. Na verdade, eu já era casada há algum tempo, mas nunca tinha feito festa nenhuma. Aí aproveitamos que a gente estava em Vegas com os amigos aqui, com os amigos do Brasil, e se casamos em Vegas. Okay, so they were already married for a while, but because they were in Vegas, so they wanted to take advantage. They had friends together, and they partied together. So yeah, she got married in Vegas recently. Yeah. Oh, exciting! Exciting! Congratulations! Parabéns! All right, we haven't seen you, you know, inside the cage in more than a year. Why did you take so much time off from MMA? Ele está falando que tem bastante tempo que você não luta, né? Por que você ficou tanto tempo fora do cenário do MMA? Então, na verdade, depois da minha última luta, eu tive que ficar um mês, né? Eu acho, de molho. E aí eu comecei uma transição de se mudar para cá, para os Estados Unidos, até mesmo por causa do Bellator, por causa de treino e tal. Eu achei que aqui seria mais... aqui seria mais fácil para mim em relação a muitas coisas, da minha filha também, por causa da minha filha e tal, por causa da minha vida. Então, eu fiquei nessa transição de mudança para cá, para os Estados Unidos. E foi isso. Yeah. So, she's saying that after the time that she had to take off, to be off for health reasons, right? After the fight with Julia Budd in July of last year, she started to transition to move from Brazil to Los Angeles in the U.S. because it's easier for her to train, to be closer to Bellator, and also because of family reasons, because of her daughter. That's she has a her daughter is as you know is a champion, a BJJ champion, a blue belt. She's 16 now, and for sure there are more opportunities for her. So in U.S. So this is why she decided to move to U.S. and that took some time as transition to move to U.S. Right? How has the transition been? You know, moving to the U.S. How is life for you, and what differences do you see living in America? Bom, ele está perguntando como é que foi a transição para você, né? E quais as principais diferenças que você vê vivendo nos Estados Unidos? Então, na verdade, nunca é fácil mudar, né? A gente sai querendo ou não de culturas diferentes, mas eu tinha certeza que ia ter um treino melhor para minha filha, né? Focando nela também por causa do jiu-jitsu dela. Eu sabia que aqui ia ter um treino melhor para ela. Eu sabia que aqui eu ia conseguir focar mais nas minhas lutas, ter uma dieta melhor, que para mim é um pouco difícil, mas ter uma dieta mais, mais rica, né, em tudo, ter uma suplementação melhor. Eu acho que aqui eu ia conseguir focar mais nos meus treinos, né? É difícil até a gente encontrar um lugar, desde o começo, um lugar para morar, para treinar, até a gente arrumar. É difícil, lógico, mas... a gente conseguiu arrumar tudo, eu tô treinando num lugar legal, minha filha tá treinando num lugar legal, então tá tudo se encaminhando super bem. Well, she said that's writing things down here. So she said that's of course it's never easy, right? So, any moving, mainly when you're moving from a country to another, but what she understood since the beginning is that would be a better change for her and for her daughter. So better opportunities to train, better way to eat, right? Better, easy to get supplements. Of course, she had a hard time in the beginning to find a place to live, find a place to train, but everything is coming along now and she's happy and everything is good now. Where is she training now? Is it multiple places or is it just one location? So, onde é que você está treinando agora? Em diversos lugares ou algum lugar específico?
Conseguiu ouvir, então, Thalita? Na verdade, Tu tá me ouvindo? Tô. Tá, então. Na verdade, o Robson, que é meu marido, ele me ajuda, né? Eu tô treinando jiu-jitsu também na Academia do Cobrinha, onde minha filha treina. E na parte de Muay Thai, MMA, eu tô treinando com o Yoko na Point MMA. MMA Point. Então, tá tudo. Não tem várias academias. Na verdade, também tem um amigo meu que é do judô, que é lá no, no Vila Nova Jiu-Jitsu. Eles estão me ajudando na parte também de queda. É isso. Não é em vários lugares, mas tô treinando com meus amigos. Arrumei uma academia legal de MMA para treinar. E é isso. Yeah, she's training a couple of places. So her husband, Robson, is also her coach, right? She's training at the Cobrinha's gym for BJJ. She's training Muay Thai with Yoko at MMA Point, and Judo as well at Vila Nova Jiu-Jitsu, right? Vila Nova Jiu-Jitsu. Vila Nova Jiu-Jitsu, yeah. So she's training a couple in some different places, yeah. Has she been focusing on one part of her game more than others while she's, you know, since she's moved to the U.S.? Você está focando em alguma parte específica do teu treino desde que você mudou para os Estados Unidos? Sim, sim. A gente, desde a última luta também, a gente aprendeu muito que a gente tinha que focar mais na parte em pé, fazer mais sparring, fazer mais combate de luta, chegar mais na realidade da luta. Eu acho que estava faltando um pouco para a gente isso. E a gente decidiu que nessa luta focar bastante nessa parte, né? É uma parte que eu preciso treinar bastante. É a parte do Muay Thai, é a parte do sparring, né? Aquele combate mais, né, de luta, de MMA, de jiu-jitsu com o Muay Thai junto. Está muito focado nisso aqui, nessa parte. Yeah. Okay. So since the last fight, she said that she's learned a lot from the last fight that she had with Julia Budd, and she's focusing more in the striking, in the Muay Thai. She realized that's something that she needs to dedicate a little bit more, to improve her game. Since she is living in the U.S. now, you know, she doesn't have to travel far to go fight. Does she have some like comfort level in that, like not having to be on a plane for so long and having to adjust to the time and everything? Tá perguntando se pelo fato de você agora estar nos Estados Unidos, isso te traz um pouco mais de conforto em termos de viajar, né? Porque você não precisa, no Brasil você precisava viajar 9 horas, né? Agora você não é tanto assim, mas se nessa parte da viagem isso afeta alguma coisa. Não, acho que disso é tranquilo. Eu nunca fiquei muito. Eu tô acostumada a viajar bastante por causa do jiu-jitsu, para longe também, para lutar jiu-jitsu. Sempre viajei bastante. É uma coisa que nunca me afetou muito, esse negócio de fuso horário, de viagem. Foi sempre bem tranquilo para mim. Eu acho que em relação a isso, não. Eu acho que é mais em relação mesmo a que eu consigo focar mais na minha luta. Eu não tenho que ficar tanto naquela correria do Brasil, sabe? No Brasil era muita correria. Aqui não, aqui é mais tranquilo. Eu faço meu treino, academia onde eu faço preparação física, do lado onde eu dou aula, eu dou uma aula só à noite, as preocupações, querendo ou não, é menor. Eu acho que isso faz a diferença. Yeah, what she says is that regarding traveling for competes, it's not something that's made a big difference for her, but the other aspects like training with a good team and having all the benefits of living in the U.S., this is more that's a made difference for her, yeah. Coming off her first professional loss in MMA, what is her mentality now moving forward? Thalita, abaixa, levanta um pouquinho a câmera, só pegar teu rosto, isso. Vindo da tua primeira derrota, né, do MMA, né, como é que tá a tua mentalidade agora de tal, como isso mudou? Cara, para falar a verdade, depois da luta foi muito, muito difícil. Eu achei que nem ia lutar mais. Eu não queria lutar mais. Eu acho que naquela luta eu passei por centenas de situações que eu nunca tinha passado na minha vida. Começando pelo sangue, pelo corte na cabeça, por várias coisas. Eu nunca tinha passado por isso, nem em sparring, nem luta nenhuma.
Então, aquilo foi meio que um baque para mim, né? Eu que venho do jiu-jitsu, que é um esporte tão... não é tão violento, né? Assim, é mais tranquilo. É, então, aquilo foi meio que um choque para mim. Mas depois de um momento, passou, nem sei lá, 2 semanas, eu já estava querendo lutar de novo. Estava muito ansiosa para lutar de novo. A minha cabeça está muito boa. Estou com a minha família. Vai ser a primeira vez que minha filha vai ir junto comigo numa luta no Bellator. Um evento grande, ela vai estar lá, então eu acho que isso é mais uma inspiração para mim, estar com ela, com meus amigos, com o marido, eu acho que isso é o essencial, é o que me deixa forte, é o que vai fazer, estou bem, estou feliz. Yeah, so she said it's, of course, just after her last fight was very difficult for her, because she went through a lot of stuff happened during the fight that she wasn't expecting, right? And she wasn't used to it. She come from a fight that's, although it's a martial arts, jiu-jitsu is way less violent than MMA, right? So she wasn't used to this kind of, she was expecting that would happen, although it's MMA. But she's very happy now. After one week later, she was already wanting to fight again. So that wasn't a concern for her. And she's really happy that this next fight is the first fight that the whole family is going to be together. She's coming with her daughter. It's the first time that she's coming with her, and that means a lot for her. This next fight, you know, Bellator 231, what kind of performance, with all the changes you have made and with your family being there, what type of performance are you expecting this time around? Que tipo de desempenho você está esperando nessa vez, né? Com tudo o teu treino agora, né? Focado do jeito que você está e com a presença da tua família aqui, que você como é que você acha que você vai, como é que vai ser teu desempenho? Cara, eu espero, eu acredito que vai ser lutando muito mais confiante. Eu acho que estava precisando dessa confiança na parte de trocação. Eu acho que eu tenho capacidade, estou evoluindo a cada treino. Eu me vejo, eu filtro meus treinos, eu olho e eu vejo que eu estou evoluindo. Até brinquei esses dias com o Rob, olha, eu estava vendo uma nova, ela estava treinando, assim, mas eu estou vendo a minha evolução dos meus movimentos, dos meus sparres, eu estou enxergando melhor. No melhor, então uma outra pessoa lutando e eu quero ganhar as minhas lutas. Eu não quero já terminar o terceiro round, eu quero poder finalizar o primeiro round, eu quero estar finalizando essa luta logo. She said that she can tell that she develops every session, right? She films every session, all the sparrings, the moves, right? And she can tell that there's a lot of improvement in the striking, and she moves different. But she doesn't want to get to the last rounds to decide the fight, right? She wants to finish in the first round. The next thing I want to talk about is Chris Cyborg. You know, she'll be fighting Julia Budd for the title early next year. Do you think Chris Cyborg deserves an immediate title shot without fighting for the promotion? Because she fought one time and then got a title shot, right? So do you think Cyborg should be fighting one time, at least? Bom, ele tá perguntando sobre a Chris Cyborg, né? Que ela vai lutar com a Julia Budd no início do ano que vem. E se você acha que a Chris Cyborg, ela merece, merece a luta do título, né? Assim, logo de primeira, né? Porque não foi o teu caso, você tem que lutar uma para depois merecer uma luta pelo título. E o que você acha que vai acontecer? Eu acho assim que a Chris Cyborg, ela tem uma história, né? Não tem como negar a história dela no MMA feminino. Ela teve uma derrota no UFC, onde nem deram chance de revanche para ela, né? Os seus motivos, mas não deram. Ela estava num evento que não tinha praticamente meninas na categoria dela, mas eu acho que, assim, merecer, ela merece disputar o título de primeira. Só que eu acho que talvez, eu acho que tinha uma menina que poderia estar antes dela, tipo, eu acho que eu, na minha visão, estava merecendo mais antes,
ou terem botado a Cyborg com ela e quem ganhasse disputasse o título com a Julia Budd. Né? Eu acho que a menina que tá ganhando aí também nessa divisão, que tá indo bem pra caramba, eu acho que tava esperando essa chance mais uma vez de disputar pelo cinturão, mas a Cyborg, em relação ao mérito, não tem nem o que falar. Eu acho que ela tem sim os méritos dela de chegar lá no evento e disputar pelo cinturão. Eu acho que ninguém pode falar o contrário pela história dela, pelos títulos dela, por tudo. Eu acho que... Well, she believes that Chris Cyborg, she deserves it because of the legacy that she has in the sport, right? She came from UFC. She only lost once, right? And she didn't have the chance of a revenge, right? So she didn't have a chance to fight back for to try to win. Who fought against her. The thing is, she also believes that there is somebody else in her weight class that deserved the title shot because she's performing very well, she's winning a lot, but Chris Cyborg deserves it as well. All right, well, what is her prediction of this fight? Does she believe Julia Budd can beat Chris Cyborg? Entendeu? Essa só foi fácil, né? Você acha que a Julia Budd pode vencer a Chris Cyborg? Eu acho que o MMA, as lutas de MMA, cada dia que passa, cada vez que a gente assiste um evento, qualquer evento, UFC, Bellator, ONE, não importa o evento, mas cada dia que a gente acompanha mais, a gente vê que luta é luta, não tem mais essa. Eu acho que todo mundo está treinando, todo mundo está preparado, uma mão pode entrar, pode nocautear, um chute pode entrar, pode nocautear, pode rolar uma queda, pode finalizar. Assim, não tem... Eu acho que existem favoritos? Existe, mas luta é luta, cara. Eu acho a Júlia muito forte. A Cris é muito forte, é óbvio isso. Mas a Júlia também é muito forte. Eu tô na torcida pela Cris, lógico. Eu gosto do trabalho dela. Ela é brasileira também, lógico que eu vou torcer pra ela. Mas a Júlia é uma menina muito dura, muito forte. Eu acho que vai trocar essa força de igual para igual com a Cris. Mas na trocação, eu acho que a Cris mata ela. Okay, so she thinks that... So, first of all, nowadays, it's like everybody's kind of even in the sports, right? So it's fight, right? So everything can happen, right? Suddenly a strong punch can reach and that you have a knockout over there, right? So it's tough. It's very difficult to make a prediction, right? So she also said that Julia is really strong. Of course, she's gonna root for Cyborg because she loves her work and she loves the way that she sparred as well. And because she's, of course, Brazilian. But she believes that Cyborg can win because she has a better striking. She goes to Bellator 231. She gets a good win, a finish. Does she want to fight a couple more times before fighting for the title, or does she want the winner of Cyborg versus Julia Budd? Considerando que essa luta, você ganhando, né, teve uma ótima finalização, você prefere lutar mais algumas vezes ou você quer logo uma luta contra a Cris ou com a Julia Budd pelo título? Eu acho que assim, eu não tenho muito o que querer. Eu não tenho muito o que querer. Eu acho que se o Bellator achar que é melhor para mim, eu vou lá e vou fazer meu trabalho da melhor maneira possível. Se for, eu acho que existe uma fila, que nem eu falei, eu acho que tem uma menina que tá vindo aí muito dura, tá vindo ganhando, e eu acho que provavelmente ela vai ser a próxima, eu tenho quase certeza que ela vai ser a próxima, mas é o Bellator que manda, né? Eles que são patrão, se eles quiserem, a gente vai treinar, a gente vai estar lá. So she says that it's not up to her to decide. Bellator is the boss, and she does what they think that's better for her, and she trusts on that, right? Again, she mentioned that there's this girl that's coming, and she's winning a lot of fights, and
But again, that is not up to her to decide. Who is that girl she's talking about? Quem é essa menina que você está falando? Arlene, eu não sei como fala em inglês, acho que é Arlene. Arlene. The Australian girl called Arlene. I think it's Arlene Blankow. Arlene Jones. Arlene Blankow. So, yeah, Arlene from Australia. Yeah, yeah. Talita, October 25th, Bellator 231. You make your return. Good luck on the fight and good luck on your future. I know that the featherweight division is very exciting right now for Bellator and you are a big part of it. Thank you so much. Thank you. Desejando boa sorte para você, para o teu futuro, né? A tua categoria é uma categoria bastante dinâmica agora e tudo de bom. Vai ser uma grande parte dessa categoria também, disso tudo que está acontecendo. E boa sorte. Thank you.